Aê, Daniel Guerra aqui do canal Rap Magic, tudo bem com vocês? Bom, e hoje é aniversário do nosso amigo Nico McBride. 67 anos o cara tá fazendo hoje, tocando muito. E eu queria falar um pouquinho do Nico McBride, que pra mim ele é um divisor de águas no Iron Maiden, né? Tá certo, o Clive Burr era um baita baterista e tal, mas me desculpem aqueles que preferem ele ao Nico, mas eu achava o Clive Burr um pouco limitado, eu não gostava muito do estilo dele. Um estilo mais seco, mais cru, vamos dizer assim, né? E não gostava nem, para dizer bem a verdade, nem do som da bateria dele, parecia uma caixa de sapato, vamos dizer assim, né? Era um som mais xoxo, vamos dizer assim. Eu gostava do Clive Burr, mas eu achava pobre a bateria dele, entendeu? O The Number é um álbum que não tenho o que falar, é excelente. Mas quando entrou o Nico McBride no Peace of Mind, é outra banda, entendeu? É outra coisa. Não dá pra comparar, sabe? Eu acho que o Nico mudou até o som da banda, entendeu? Não foi só a bateria. Sabe? O fato dele entrar na banda mudou tudo, o estilo das músicas, né? O Iron Maiden, o Killers e o The Number são ótimos álbuns, né? Mas não sei, pelo menos a minha opinião, né? Eu acho que a partir do Peace of Mind, o Iron Maiden passou a ser uma coisa assim mais fina, entendeu? Uma coisa mais bem trabalhada. Como é que eu. É, tudo, pra mim tudo melhorou. O som das guitarras. O tipo de vocal, né? Tudo melhorou, né? Até a mixagem das músicas, a produção, tudo melhorou com a entrada do Nico. Não que o Nico tenha entrado e colocado ordem na casa, mas o fato da bateria dele ser diferente, ter mais brilho, vamos dizer assim. Tem mais brilho a bateria, né? Aquele ride dele, tem mais brilho a bateria do Nico, né? Recentemente eu estava ouvindo toda a discografia e eu tinha baixado uns bootlegs também dessas turnês antigas do Iron Maiden, do Killers, do The Number, né? Então eu vim ouvindo assim na sequência, ouvi o Made in Japan. Ouvi várias coisas, né? Tipo, ouvi uns, vamos dizer assim, uns seis, oito discos, contando com os de estúdio, mais um monte de ao vivo espalhados, né? Que eu baixei da internet e tal. E fui ouvindo, ouvindo, ouvindo aquilo. Cara, quando chegou no Peace of Mind, parece que acendeu uma luz, entendeu? Eu pude perceber a diferença do Iron Maiden com o Nico McBride sem o Nico McBride. Fora, meu, a simpatia do cara, né? Todo o carisma do cara, que é único, né? Você não vê por aí um cara alegre, animado que nem ele, né? Eu tive a oportunidade de ir no workshop de 96, ver o cara pessoalmente. O cara recebeu todo mundo, autografou todo mundo, tirou foto com todo mundo. Brincou pra caramba, o cara é incrível, né? E tá aí, 67 anos, parece que tá com uma certa artrose, né, nos dedos, tava sentindo um pouco de dor. Espero que ele ainda aguente aí mais uns anos, né? Não sei nem quantos anos o cara pode aguentar, tá com essa idade aí, daqui a pouco tá fazendo 70 anos.
começa a dificultar, né? Iron Maiden é uma... não é nenhum Dream Theater, né? Nada muito pavoroso, mas requer uma boa condição física, né? Pra tá tocando e o cara faz isso com maestria há anos, né? Acho que ele deu uma acalmada nas viradas e tal, mas ele continua sendo um cara excepcional, tocando muito. Eu não consigo imaginar o Iron Maiden sem o Nico McBride. E é isso, né? Acho que do Piece of Mind pra frente, o Iron teve uma evolução absurda, né? Cada álbum, um melhor que o outro. É, veio o Power Slave, aí teve a turnê do Slavery Tour, que foi uma coisa estrondosa, que até quase acabou com a banda, né? E a banda só foi crescendo com a entrada do Nico McBride. Eu não consigo visualizar, eu não sei, acho que os bateristas vão compreender o que eu quero dizer, né? Visualizar, por exemplo, um Summer in Time com Clive Burr, não dá, eu não consigo imaginar. Não consigo imaginar, né? Até o Power Slave com o Clive Burr, não é que o cara fosse inferior, né? São outros tipos de baterista, outro tipo de técnica, né? É diferente, o cara é diferente, né? E o Nico McBride, ele é, sei lá, ele é preciso, eu não sei explicar. É, dá realmente um brilho na música, então eu acho que o cara é o cara do Iron Maiden, sim. E esse cara aí veio e abrilhantou o Iron Maiden. Essa é a opinião que eu tenho do Nico, né? Pra mim, grande parte do Iron Maiden ser o que é por conta dele ter entrado na banda. E eu queria deixar aí meus parabéns pro Nico, né? E muitos anos de vida, muitos anos de Iron Maiden aí ainda, se Deus permitir. Beleza? É isso aí, foi só pra dar uma pincelada aí no Nico, né? E dá um like aí, quem gostou do vídeo. Quem não gostou pode dar o dislike. É, se inscreve no canal, né? Só clicar, acho que aqui, né? Acho que aqui. Espero que eu não tenha apontado o lugar errado. Clica aqui que vai aparecer o botão de se inscrever ali. E clica no sininho das notificações, que aí não perde nenhum vídeo. Eu tô postando sempre alguma coisa aí. Dessa vez é pra falar do nosso grande amigo Nico McBride. Beleza, gente? Valeu, fui, gente!